Bora começar a pôr fogo nessa fogueira. Aí, ó. Ele é o seguinte, 5 horas ele já entra pra dentro. Aí, ó. O fogo começa agora, hein, ó. Só uma fagulha, hein. Olha o que vai virar, hein. Só a fagulhinha pra ver. E o fogo começou, gente. Engraçado esses telefones, é granfino, né? Marca, arruma tudo, né? O meu tocou 2 vezes, né? Ó, bora filmar aqui. Eu sou igual Sentar aqui, sentar aqui. Fica à vontade. Sentar aqui pra filmar. Aqui 2 minutos vai estar fogo todo, né? A palha já. Quero ver se ele vai romper ali. Se ele não romper, eu vou ter que pegar um óleo diesel ali e jogar, né? Acho que vai ter que pôr um pouquinho de óleo, né? Ele tá devagarzinho lá dentro, lá, mas acho que não sei se ele vai não. Um pouquinho de álcool, um pouquinho de qualquer coisa aí. Aí ele parou, apagou, viu? O carro de boi nosso pegou fogo sem nós ver. Só se soprar um pouquinho aí. Eu acho que não. Aí, agora vai, hein? Acendeu de novo lá no meizão. Ah, agora foi bonito, ó. Era só pôr no meio. Agora esquenta. O que não pegar em cima, pega nos gravetos e os gravetos ajudam a queimar, velho. Ah, é. Olha o fogo! Cadê o João Miguel pra ver? Tô filmando. Fica longe as meninadas. Fica longe, ó, longe, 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 vou longe. Mais longe. Vai lá pegar? Não, ele vai lá pro meio da cova. Então pega. Só precisa ver Aí pega bonito, hein? É. João Miguel, não chega perto demais, tá? Fica longe. Fala pra ficar longe, o menino passa raspando, você viu, né? Fica longe, o menino passa 1 palmo de distância. Ei, menino. Ele tem que tomar cuidado com ele. Ele é, João Miguel, vem aqui, ó, perto do papai. Dá a mão. ele é muito... Perigoso, não pode ir lá perto. Não pode ir lá perto, perigoso. Você acabou de tomar banho. Só faltou o foguete agora, pipoca e quentão. Na nossa região mais foi grande, tomar uma fogueira é tanto foguete, menino. Tanto quentão. Parece uma ligação no meio pra vir aqui tirar. Teu tosta tá ali. Mais um marquinho. Eles é pra pegar fogo ou é pra eles É. ficar sem pegar fogo? Queima a noite todinha. Que é mesmo? Só se Pega essa madeira do lado aí, queima a noite. vai queimar na noite toda, mesmo se tiver É igual gosto pra fazer muito. É igual o carvoeiro, pô. É rapidão. Você falou 2 minutos, foi menos do que 1. Bom, deixa o fogo agora pegar aí. Tá quase escurecendo. Na hora que estiver escurecendo já vai estar bonito.